hoje eu te trago aqui mais uma opção de receita de pizza, mas hoje vai ser um bolo pizza que é super fácil de fazer e eu vou fazer com o meu sabor favorito, que é de pizza portuguesa. Então bora? E para começar essa receita, eu já vou te dar um truque para deixar nossa massa extra fofinha. A gente vai fazer aqui o buttermilk, que nada mais é que talhar o leite com suco de limão, assim fica mais ácido e muito mais fofinha a nossa massa. Aí é só colocar o suco de limão no leite e esperar 10 minutinhos. Assim que estiver bem talhado, a gente vai colocar numa tigela, adicionar os ovos, o creme de leite, o azeite e misturar até ficar bem homogêneo. Aí é só adicionar a farinha de trigo sem fermento aos poucos, misturando até ficar tudo bem misturadinho. Vai colocando e vai misturando. Para temperar, eu vou colocar aqui um pouco de queijo parmesão, o orégano, a cebola flocada e misturar tudo muito bem. Aqui, se você quiser, pode adicionar outros temperos para deixar bem saborizado e bem gostosa essa massa. Se você quiser, claro que pode adicionar sal. Aqui eu não tô colocando sal porque eu já tô colocando queijo parmesão, mas fica à vontade para escolher os temperinhos que você gostar. Agora, para finalizar, a gente vai colocar aqui o fermento químico, que é aquele de bolo, e misturar muito bem para ficar bem misturadinho. Aí a gente vai colocar em uma forma untada e enfarinhada de mais ou menos 23 centímetros, pode despejar toda a massa. E aí por cima a gente vai cobrir com queijo mussarela, o presunto picado, as ervilhas, o bacon frito e bem picadinho, as azeitonas, ovos cozidos bem picados, a cebola roxa bem fininha. Aí é só levar ao forno pré-aquecido a 180 graus por cerca de 30 minutinhos ou até ficar bem dourado, mas pode fazer também o teste do palito. Saiu limpo, tá pronto, é só aproveitar. Gostaram do meu bolo pizza? Viu como é muito fácil de fazer? E você pode colocar aí o recheio, na verdade a cobertura que você quiser. E é muito legal por isso, porque você faz o sabor que você mais gostar. Então deixa aqui nos comentários qual o sabor que você vai fazer, porque assim ajuda as outras pessoas que também forem fazer essa receita terem ideias aí pra fazer a sua em casa. Então é isso, se você gostou desse vídeo, não esquece de se inscrever no canal se não for inscrito, ativa o sininho pra receber as notificações e não perder nenhum vídeo, deixa aquele seu like com muito amor que ajuda o canal a crescer e dá uma olhadinha nos vídeos que estão aparecendo aqui do lado, que tenho certeza que você vai gostar. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.